E aí, telespectador da TV Caraveras, esse é o Sports Play, começando com meu parceiro Gustavão. É isso aí, Marcelão, chegamos em mais um programa da Sports Play, né, comentando tudo sobre esportes nacionais e internacionais. E hoje o programa trazendo para vocês, nossos telespectadores, sobre o maior clássico de Minas Gerais, entre Cruzeiro e Atlético. É isso mesmo, semana de clássico, o tema não poderia ser outro, né? Com certeza. Hoje vamos trazer aqui os quatro gols mais importantes ou mais legais de cada time nos clássicos, né? É, juntando a importância com a beleza. Beleza, né? Cara. Muitos gols bonitos. Hoje a gente preparou um programa sensacional para você, fã do Cruzeiro, fã do Atlético. Do futebol, né? Fã do futebol em geral, né? Como que é o clássico? Essa semana a gente focou nesse tema. Isso aí. Vão ser quatro gols de cada. Vamos começar agora com o top 4 do Cruzeiro e depois do Atlético. Vamos lá. É isso aí. O Kleber, gladiador, todo mundo conhece. Polêmico. Ele aí comemorando, fez um gol no placar de 5-0 na final do Campeonato Mineiro para o Cruzeiro. Imitou uma galinha e provocou o rival, né? A gente podendo perceber, né, o Marcelo, levantando aí o nosso monitor, que a gente vai ver o lance com vocês, acompanhando com vocês, né, já o Kleber, nesse lance, a gente pode perceber que viralizou muito na internet. Isso. Ele imitou o mascote do Atlético Mineiro, que é o Galo, né, mas qual foi a intenção, Marcelo? A intenção sempre é provocar, né? Ali o Cruzeiro já estava, vamos dizer assim, humilhando o Atlético, né? 5-0. 5-0. Isso depois da final anterior, do ano anterior, também tinha sido 5-0. E isso aí foi a gota d'água para os atleticanos daquele ano. E alguns dias para trás também o Maicon, né? Maicon do São Paulo fez isso contra o Corinthians, né? Imitando um avião, né? É. No caso. Isso aí. Vamos agora top 4 do Atlético. Do Atlético. Nosso top 4 do Atlético Mineiro em gols de clássico, na verdade, sobre Ronaldinho Gaúcho, né, fazendo esse belo lance que vocês podem acompanhar, Marcelo. Ele que foi eleito, junto com outros grandes jogadores do Atlético, um dos jogadores mais importantes da história, né? E nesse lance aí, ele driblou até o técnico. Né? Lembrou aquele tempo que o Ronaldinho driblava até a sua mãe também, né? Se deixasse na sua frente. Né, daquela época de Barcelona, no finalzinho de PSG também, Ronaldinho vindo e fazendo a história no Atlético. Driblava a balada, driblava a namorada, driblava todo mundo. Só não driblava a cachaçada, né? Isso no aí. Rio de Janeiro. Essa aí sempre pegava ele. É. Vamos agora, top 3 do Cruzeiro. Cruzeirão. E o top 3 do Cruzeiro, esse golaço, essa caneta do Jorge André Arrascaeta. De Arrascaeta, decidindo um clássico também, Marcelo. Né, o Arrascaeta chegou no Cruzeiro nesse período, mais ou menos. Né, o torcedor do Cruzeiro, depois desse lance aí, ficou muito satisfeito da diretoria ter trago o Arrascaeta, que jogou muito, né, no defensor lá do Uruguai. Cruzeiro trouxe o Arrascaeta e fazendo aí, se eu não me engano, o primeiro clássico, já com a camisa do Cruzeiro, o Arrascaeta fazendo esse belo gol, né? E hoje ele é um dos jogadores mais importantes do time e nesse lance aí a gente dá uma bela da caneta e depois finaliza pro gol, né? A final do Campeonato Mineiro. Em cima do Josué, né? Isso, Josué. Vamos agora. Depois de muito tempo na seleção brasileira, consagrado no futebol e tomar uma caneta dessa e ver o adversário fazendo gol ainda. É pra parar mesmo. Acontece. É pra parar. Vamos agora ao top 3 do Atlético. Chegamos ao top 3 do Atlético Mineiro.
Gol de costas, né? Essa daí foi doído, né? Depois desse lance, aconteceu que a torcida do Atlético fez até música para esse lance. Complicado, né? É, ficou marcado na história dos clássicos aí nesse gol de costas, que foi uma polêmica. Tinha acabado de sair um gol do Atlético, né? E o Fábio e a bola ficou dentro do gol. O Fábio, me parece que ao sair a bola no meio de campo, ele estava conversando com não sei quem lá e foi buscar a bola dentro do gol. Mas nisso o Cruzeiro deu a saída, perdeu a bola, o Vanderlei esperto tocou pro gol e o Fábio ficou sem entender nada. Sem entender nada, na verdade. Foi buscar a bola do gol passado, a hora que assustou já estava saindo mais um gol. Esse aí virou polêmica na internet. Né, Marcelo, igual a gente estava comentando, foi um gol diferente, né? Não é todo dia que a gente vê esse lance, não. É, não é, mas ficou uma coisa, história, é difícil de explicar, né, o que se passou naquele momento. É, tem que se parabenizar mesmo a esperteza do Vanderlei, que roubou a bola e tocou, viu o Fábio de costas. Malandragem, na verdade. É. Um boleirão, um jogador. Vamos falar jornalisticamente falando, né? Querendo pegar leve aí com o Fábio. Vou te dar essa moral, chama o outro tópico. Chama. Vamos lá, então, vamos pro top 2 do Cruzeirão. Depois do tópico do Atlético passado, né, a provocação até hoje, e essa provocação durou muito tempo, até foi o nosso tópico passado do Cruzeiro, que é o gol do Rafael Silva imitando também o mascote do Atlético. Ele que já tinha... Esse gesto já foi repetido por alguns jogadores, né? Kleber, 3 vezes. Paulinho McLaren e Rafael Silva. Né, 3 vezes é muito, Marcelo. 3 vezes. É muita zoação. E aí, no lance, o Rafael Silva provocou a torcida do Atlético dentro do Independência, né? E mais um lance que ficou marcado por outros jogadores também ter feito esse mesmo gesto. Esse jogo aí ficou de 1-0 pro Cruzeiro, lembrando aí, você pode acompanhar, que foi uma falha do goleiro Wilson, do Atlético, né? Depois rebateu uma roupinha aí, né, Marcelo? Depois disso ficou meio queimado na torcida do Atlético. Depois disso também disputou as Olimpíadas, foi campeão olímpico. Reserva, né? Mas. Campeão olímpico, cara. Campeão olímpico, é, tem a dourada lá, né? É, ué. Fazer o quê, né? Eu queria ter uma daquela no banco. Demais. Não, eu queria ter aquela ali como. E lembrando, você saindo um pouco do assunto, você sabia que técnico não ganha medalha olímpica? Ó, oh, rapaz, é mesmo? Não ganha medalha olímpica. Fica aí uma pauta para um próximo então, programa. Então, é uma pauta para o próximo programa. Você sabia que o Micali não tem medalha. Pode acontecer depois de entregar, mas na hora não. Porque não sobe no pódio, né? Tem essa não é um atleta, burocracia. Né? Não é um atleta, é uma simples... Tá certo. Taca a responsabilidade com o atleta. Depois dessa belíssima informação, vou deixar você chamar o top 2 do Galo. Top 2 do Galo chegando aí pra gente. O top 2 do Galo, temos aí o gol Diego Tardelli na final da Copa do Brasil 2014, em que o Galo foi campeão em cima do Cruzeiro. Essa final inédita no nosso futebol mineiro, Cruzeiro e Atlético, né, depois do Cruzeiro ter perdido o primeiro jogo da final no Independência, foi no Mineirão, né, com público bom, foi ao Mineirão com a expectativa de apoiar muito o time, de poder reverter o resultado. Vai aí o Diego Tardelli, faz esse gol, uma bola cruzada com o Diego Tardelli. Ele, o Fábio, ele só tira de cabeça. O Atlético sendo aí campeão da Copa do Brasil em cima do seu maior rival, o Cruzeiro Esporte Clube. Isso aí. E nesse jogo, o curioso foi que o Cruzeiro entrou de branco. De branco. Para provocar a questão do 6-1, que o Cruzeiro também jogou de branco. E também o Cruzeiro tinha acabado de ter sido campeão, tetracampeão brasileiro. Tetracampeão brasileiro. E no final, domingo e jogou na quarta-feira em busca. E no final do jogo as duas torcidas comemoraram, gritando campeão. Aí tem uma certa detalhe, né, Marcelo, que os torcedores comentam. Ah, se o Cruzeiro não teria sido campeão no domingo, se fosse na outra semana, o Cruzeiro, né, poderia ter sido campeão na quarta, mas isso é rumores, isso é um fato para ser discutido depois, mas
Parabéns, o Atlético foi campeão aí com esse golaço. Diego Tardelli. É aquela máxima. Passou, passou. Não tem como voltar. Não tem como especular mais nada. Já foi o resultado. E vamos agora pro top 1 do Cruzeiro. Top 1 do Cruzeiro. Chegando aí no Sport Play. Isso aí. E o top 1 do Cruzeiro, temos aí o gol do Roger, o primeiro gol do histórico 6x1. É, histórico 6x1, né? O Roger, o que o Roger jogou bola esse jogo, gente? Pelo amor de Deus. Ó, torcedor do Cruzeiro que tá acompanhando o nosso Sports Play, é o seguinte, 50%, né, do Cruzeiro não ter jogado a Série B, pode dar dessa moral pro Roger, porque jogou demais, fez chover. Jogou muito o Roger, fazendo aí esse primeiro gol, né, do 6x1, onde que o Cruzeiro empatasse o jogo, né, tava correndo por trás ali com o Ceará e se eu não me engano, Atlético Paranaense na época. Se o Cruzeiro empatasse o jogo, o Cruzeiro jogaria a Série B de 2012, né, ô Marcelo? Isso aí. O Roger que, como você disse, fez chover, né, nesse jogo. Deu passe para gol, meteu gol e... Ao fim do jogo, deu uma entrevista polêmica também, falando que se tivesse só a camisa do Cruzeiro no campo, faria a mesma coisa. Ah, mas é uma polêmica daquela zoeira de clássico, né, Marcelo? Tem que ter, né? Isso aí é natural. Se não tiver, a gente até estranha, né? Isso. Marcelo, mas gol importantíssimo para a história do Cruzeiro, um dos mais importantes, porque abriu a caminhada, né, na verdade, né, Marcelo? Pode chamar um. Vamos lá. Top 1 do Atlético Mineiro. Chegamos ao top 1 do Atlético Mineiro, né? Esse gol aí do Fernandinho, Marcelo, deixa eu te explicar. Esses anos, que é 2013, 2012, né? O Cruzeiro 14. Teve muita dificuldade de ganhar do Atlético e esse jogo estava empatando até mais ou menos aos 89, né, minutos. Foi lá, o Fernandinho, foi um lance polêmico, foi lá. E abriu o placar 1x0 para o Atlético. É, a polêmica é que antes do gol, dois lances seguidos, os cruzeirenses reclamam de falta, né? Sim. Falta no Everton Ribeiro, falta no Nilton. Ah. E logo depois o Atlético recupera a bola e o Fernandinho acerta esse petardo no ângulo do Fábio. E o Bruno Rodrigo foi seco na jogada, né, o zagueirão? Complicado. Inocência, né, Bruno? Cabeça de míssil, né? Cabeça de míssil. Cabeça de ovo e por aí vai. Abandonou o Cruzeiro esse ano, mas excelente zagueiro e o Fernandinho abrindo o placar no finalzinho do jogo. Um jogo que deu a vitória para o Atlético nesse clássico. E o Fernandinho mesmo e tem uma entrando para a história dos clássicos. Igual a gente estava comentando a invencibilidade do Atlético há alguns anos, né? E o torcedor do Cruzeiro já rebate falando porque o Atlético estava invicto muitos anos pelo fato do torcedor do Cruzeiro não ir ao Independência. Uhum. Quando foi, o Cruzeiro ganhou o jogo. Isso aí é torcedor, né? Isso aí a gente não vai entrar nesse mérito hoje. Porque... Mais programas. Porque o Sports Play está chegando ao fim. Cara, programa bom, passa rápido. Excelente, excelente. Programa é excelente. Marcelo, né, deixando você um abraço aí. Pode ter algumas novidades aí no nosso programa, no meio até futebolístico e esportivo na nossa TV Caravelas. Você fica ligado à nossa programação, continua assistindo a nossa programação da TV Caravelas, o Sport Play vai ficando por aqui. Marcelão, é nóis. Obrigado, meu chapa. Valeu você ter assistido até aqui. Compartilha esse vídeo para nós, continua assistindo a programação da TV Caravelas. E é isso aí, semana que vem tem mais, né? Tem mais e novidades, Sports Play também no Instagram. Opa, isso aí, hein? Vamos lá. Abraço. TV Caravelas. Descobrir um novo jeito de fazer televisão. É isso aí, Marcelo. Tamo junto. Falou.